their extended version of the national anthem here in the Estadio Morumbi. 16 caps for his country as we look at Felipe Coutinho, Marquinhos. Eduardo Viagas now 55. His side, though, really have to start as the favourites. So plenty of experience for him as we look at the officials from Argentina. Néstor Pintana, 43, the man who Bolivia coming into this one as firm underdogs and perhaps is a replacement, but not in the starting lineup this evening. Captained by what is considered to be the first ever Copa America, White hasn't been used by Brazil in an official game since. Across the area, straight at the keeper. Alves, nice interchange. The shot is sent down again, just stopped. That's Coutinho, sends it low into the wall, gets the second body for Cherry. Hasn't held Brasileiro games as Richarlison gets away. Across the area. Yeah. Ten and a half minutes gone. Brazil have been doing all the pressing. And they've come close on more than one occasion. Thiago Silva, former captain this time of target. Nicely weighted delivery from Coutinho. You see Nkoku in action tomorrow. This is just nodded forward. Crossing the right foot as the referee reaches for his whistle. Got his cross in. And the ball not cleared again until now. Isner is one of the former San Paolo men in the starting lineup and wasted really by the captain. De Bolívia. Dani Alves. Cruzamento não sai bem. Justiniano perto da bola. Sai aqui o cruzamento à procura de Marcelo Martins. Vamos lá ver. Chama o jogador e sai amarelo. Entendeu que não era motivo para expulsão. O cartão amarelo acho que fica bem. Amarelo para Salcedo depois desta entrada pisou. Almost 17 minutes on the clock as the flag stays. Coutinho. Bola aqui para a entrada de Dani Alves, o remate, tira. Neres, ainda Neres. Atenção, o olhar de Tite. Estão quentes, este é fácil para Carlos Lampe. Dani Alves, o cruzamento, o corte é bom, atenção, Richarlison, pé direito e não entra. Estava no Rio, não saía aqui um corte, uma situação bem curiosa. Atenção a esta tentativa, não há perigo, é que passar o jogador brasileiro, ainda o cruzamento, passa o perigo. Atenção aqui ao Brasil, Neres, tenta fazer tudo sozinho, não consegue. Espaço para Fernandinho, vai para o remate, Fernandinho, controla Carlos Lampe. Muito longe da baliza, vai sair cruzamento. Não leva qualquer este canto para o Brasil. Bola puxada para a pequena área. Thiago Silva. Está aqui. Creio que numa primeira instância tiraram o cruzamento, mas por pouco não surpreendia Carlos Lampe. Isto é aqui uma questão que eu acho que não está do Brasil. Richarlison. Dani Alves a lançar para Marquinhos, o passe não sai bem. Isto é um dos pontos fortes do Richarlison, que para já ainda não foi muito aproveitado. Na cabeça, dá para o lado contrário. Já perdeu tempo, ainda há espaço para Raul Castro, remate. Cada que era um ponto de lança do Flu e do Vasco. Passa bola para o Brasil, cruzamento. Do Morumbi, da zona oeste de São Paulo. 0-0, é tudo esperto. Belo passo agora de Casemiro. Sai cruzamento, tira de cabeça Luís aqui. Forte no 1-1, vamos ver o que faz aqui. Neres. Cruzamento rasteiro. Richarlison. Pede-se braço da bola.
Vai dar penalti sem cartão amarelo. E também esta possibilidade de escutarmos as palavras de Néstor Pitana. Não dá cartão, mas dá penalti. Tivemos aqui esta possibilidade de ver aquilo que o árbitro concorda, é penalti. Parte para a bola Coutinho. Pé direito e o golo! Golo do Brasil! 50 minutos! E há a internacionalização número 50. Coutinho faz o 15º golo com a camisola brasileira. 1-0 para o Brasil. Estava difícil, mas consegue colocar-se na frente do marcador. Lampe adivinhou o lado, bem esticou, mas foi muito bem cobrado este pontapé de penalti. Foi bem cobrado porque o Coutinho vai retardando a chegada à bola e o guarda-redes está sempre à espera. Libertar a bola com um pouco mais de qualidade. Ele deve jogar numa função o Diego Guaiano, centrocampista. Vem Bolívia. Estiriano no cruzamento. Tentativa de desvio por parte do Rossino. Bem chegado pelo Brasil. Na abertura, cruzamento. Coutinho, gol! 2-0. Bispo Coutinho. Que belo cruzamento de Firmino. É uma boa jogada por parte do Brasil. Foi a melhor jogada do Brasil no jogo. A bola foi bem ao meio. Os colocaram para fora e o Firmino, muito próximo da linha de fundo, consegue esperar bem pelo tempo certo para levantar a bola por cima do guarda-redes, para o Coutinho concluir com facilidade, porque é isto que lhe é pedido neste sistema de 4-2-3-1. Repare-se aqui o Richarlison. Coutinho chegava lá até Gabriel Jesus, vai para o mato, desvio, pontapé de canto. Está um pouco desamparado sozinho, pois Casemiro está à meia distância. Casemiro controla-se para Richarlison. A arrancada, aí vai Richarlison, o remate. Grande terminar agora de Gabriel Jesus. Ainda Gabriel Jesus. Dá para outro jovem, este é David Neres. O cruzamento, o cabeceamento por parte de... Aliás, o Marcelo Martins está a 3 golos de distância do artilheiro-mor da seleção. Gabriel Jesus, que esteve algum tempo em São Paulo, foi campeão do Palmeiras. Mais uma bola longa, esticada agora para a velocidade de Gabriel Jesus. Vai entrar aqui no lado direito, Richarlison. Sai cruzamento. Está livre. Aqui um cabeceamento. De Lampe, bem jogado. A aceleração, a potência do Gabriel Jesus, ele aqui marca um bocadinho a diferença para o Firmino. Firmino consolida mais os apoios, tabela, toque curto. Gabriel Jesus é mais explosão. Neves dominou, está na área, o remate contra o adversário. Ainda Fernandinho, que confusão. William, que pisa a área, a Everton le pega. Qué fogonazo sacó Everton. Había encarado la primera, que agarró a toda velocidad por la banda, por el costado. En esta ocasión le da una pausa, hace la diagonal hacia el centro y cuando ve el espacio saca un fogonazo al segundo poste. Imparable golazo que nos toca. Toca y toca Brasil. Va Everton y este buena engancha. Everton viene bien. El toque atrás. Sigue Felipe Luis. Más. Le queda William. Para Ramiro, vaca, pelota al medio. Este es buena, ahí va llegando. Vaca, le pegó. Y Alisson. Ahí está Everton.